E aí pessoal, beleza? Vocês tá bom mesmo? Família, tudo bem aí? Tá bom, nós tá, graças a Deus bem. Voltou o calor, 30 ela vai tarará de calor, de temperatura. Estamos cozinhando no barracão. Tem um ventilador soprando um vento quente lá. E nós estamos aqui se acabando com um abençoado um Honda Civic. Pessoal, dica hoje é sobre um Honda New Civic EXS ano 2010. Esse carro na pista, em qualquer trepidação, ele perde a frente, tá? O chamado passarinhar, que o pessoal comenta muito. Eu não sei se esse é o nome, depende de cada localidade. Fala pra nós como é que é na localidade de vocês aí, quando o carro parece que tá perdendo a frente, beleza? Então a gente vai mostrar pra vocês um dos detalhes que nós encontramos nesse veículo. Esse carro foi troca de pneu e tudo mais, e agora nós identificamos esse defeito. Então, tá andando em qualquer trepidação, esse carro tende a quicar e querer, parece que vai voar à frente. Filé? Ó, o pai tá lá se preparando lá. Olha lá o velho. Olha lá, joia aí. Aí, Marcelo. Olha o patrão ali, ó. Olha o teu pai, que eu falo. Então bora, vamos trabalhar. Deus abençoe, obrigado aí. Não se esquece, se inscreve no canal, dá aquela força bem caprichada e baguar pra nós aí. Que o trem aqui tem que sair. Filé? Já volto aí com vocês. Ô pessoal, nós de volta aqui com vocês. Ó, tá aqui estrutura, coluna do amortecedor. Tá aqui, ó, o conjunto original desse caboquinho. A cara do coitadinho, tudo cheio de terra. Então pessoal, é o seguinte, esse carro, na verdade, na realidade, ele tá travando a estrutura, entendeu? Com o amortecedor totalmente montado e andando, ele parece carro rebaixado. Ele fica batendo, quicando na frente, principalmente à esquerda do lado do motorista, tá? Então, toda vez que você aciona esse amortecedor, ele tem dificuldade para descer, ó. Eu tô fazendo força para descer e ele demora para retornar, tá vendo? E ele é turbogás. E nesse intervalo com o carro montado, igual eu disse a vocês, andando você sente ele mancando do lado esquerdo. Parece que a suspensão não abre. Enquanto do lado direito você vê ela, quando você passa um quebra-mola, que ela trabalha. Esse lado ele dá uma jogada de frente. Então tá aqui o defeito, tá? Então as duas colunas que vão ser colocadas e montadas ali nova. Outra coisa, outra dica que a gente vai dar pra vocês é sobre a marca, tá um pessoal comenta muito sobre. Ó, eu gosto muito de trabalhar com essa marca aqui, ó. Quem conhece aí, Caiaba, que seja, tá aqui o código dele, ó, 339035. Esse aqui é o amortecedor dianteiro, tá? Olha lá, ó. Made in Japan, beleza? O pessoal monta com outras linhagens aí, até onde eu sei aí já teve problema. A gente já teve problema com outro carro também. O cliente já tinha feito manutenção em outra loja e veio até nós com um problema. Tá aqui as duas caixas e a gente tá preparando para poder montar, beleza? Deixa eu montar o conjunto no lugar e já mostro para vocês como é que ficou lá, beleza? Já volta aí. Vamos voltar sobre o Honda Civic lá, o modelo é EXS. Ó, explicando para vocês aqui naquela parte do kit de amortecedor, tá? Os dois amortecedores dianteiros, tá aqui a marca, ó, tá? Chamado Caiabe ou Caiaba, que seja, não sei como é que se pronuncia isso. Malemar sei falar o português, quanto mais essas linguagens estrangeiras aí. Tá pessoal, então tá montadinho certinho, vocês viram lá no vídeo anterior ali. Eu só não mostrei como faz a remoção. Na verdade, vocês têm duas opções: uma janela lá em cima, no conjunto lá dentro, ou até mesmo a remoção. Eu prefiro arrancar todo o painel para fazer já uma limpeza ali pro cliente. Eu vou ver se eu mostro para vocês que eu acabei já fazendo lá. Tranquilo? Outra coisa, pessoal, tá aqui a bandeja, tá? Ó, outra coisa que esqueci de mostrar. Deixa eu perguntar pro meu irmão aqui, ô Nenê, Alexandre, tem como você ir lá buscar a bucha? Vê com o pai se tem alguma bucha lá em condições lá pra mostrar pro nossos amigos aqui, nossos cabeçudos. Ó, eu tô mostrando pra vocês aqui até uma bandeja instalada, né? Então eu vou mostrar aqui outra bandeja aqui. Tá num carrinho aqui, joguei umas ferramentas em cima, a gente nem organizou ainda. Peço até desculpa pra vocês. Ó, vocês estão observando aqui essa bandeja, pessoal. É a bandeja dianteira direita, tá? Ó, então eu vou mostrar aqui pra vocês aqui como é que fica o babado. Vocês estão vendo, ó. Ele tem aqui, ó, pode colocar ele, né? Ele tem aqui, pessoal, ó, um batente, vocês estão vendo, ó, uma nomenclatura aqui, ó.
como se fosse uma pré-montagem, tá? Vocês têm que deixar certinho. Ele tem esse batente maior do que o outro traseiro. Então quase igual aquele da linha Volkswagen, vocês não podem inverter essa bucha, tá? Peço desculpa aí, pessoal, estou tossindo. Outra coisa, vamos fazer a substituição desse Zé Ruela aqui, ó, tá fazendo barulho. Nós vamos trocar também. Porém a bucha dianteira, o spec dela é perfeito. Beleza? Então fora isso daí, tá aqui o conjuntinho já montado, né? Aqui vai aplicar a bieletinha, lá dentro tá o parafuso de aperto torque. Aqui tá a buchinha da bandeja certinha. E a gente vai montar e passar para vocês. Kitzinho de jogo de pastilha, a gente já conferiu. Aspecto bem bonito, tá um pouquinho sujo, mas nada de absurdo, a gente já olhou. Não tem nada de muito grave nele. Tranquilo? Então bora lá, vamos montar esse trem. Depois eu vou ver se eu mostro pra vocês o que nós faz lá em cima, pra deixar bem higiênico aquela parte onde coleta o ar lá do ar condicionado. Beleza? Já volto aí, meu povo. Pessoal, voltando com vocês lá com a parte da suspensão, bem dizer, tudo pronto. A gente só vai conferir alguns detalhes ali. Ó, igual eu falei pra vocês, né? Tiramos as bieletas aqui, pessoal, também. Conferimos pra ver se não tinha nada de irregular. Não tem. Ela tá com aspecto de suja, porém perfeito, tá? Os pivôs novos, tá? Esse aqui é original original mesmo, tá? Comprado na concessionária. Os amortecedores, que vocês já estão sabendo que nessas substituições. Do lado de cá, mesmo esquema. Tiramos aqui, trocamos o pivô, o conjunto lá, a torre, tá? Conferimos bucha da barra estabilizadora perfeita, a bucha traseira da bandeja perfeita. Fizemos a substituição com a demarcação que eu mostrei para vocês, mais ou menos ali por cima aonde fica, tá? Então finalizado agora, botar o carro para rodar. Então não esquecendo, pessoal, esse estilo de defeito com amortecedor, a tendência é o carro perder a frente. Você tem que ficar controlando e corrigindo ele conforme a saliência da pista, tá? E outra coisa também, com a bucha da bandeja estourada, a tendência é você perder o alinhamento do carro. Então você tá andando com ele em linha reta, ele fica puxando, corrigindo. Então você traz ele para a esquerda, a pouco você tem que voltar ele para a direita, então ele fica, sabe, chamado passarinhando, você fica corrigindo o volante. Tranquilo, pessoal? Acredito que isso aqui é uma dica só para deixar vocês mais instruídos, tá? Pintando alguma novidade dessa linha aí, a gente vai passando para vocês. Tem um vazamento que a gente vai resolver depois futuramente com o cliente que vai fazer, e aí a gente vai passando para vocês certinho se pintar alguma novidade. Tranquilo? Então bora lá, vamos finalizar com vocês aqui. Muito obrigado, Deus abençoe. Espero estar ajudando vocês aí com essas dicas que a gente dá, e futuramente, quem sabe, fazer um negócio mais bem caprichado para vocês ter melhor filmagem, melhor áudio, tudo certinho, para poder deixar vocês mais contentes aí. Filé do boi, é nóis, muito obrigado, um abraço, fui!